Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos à nossa casa querida, à nossa casa amorosa. Boa tarde a todos que nos acompanham pelas redes sociais. É uma alegria estarmos nessa sintonia de amor, neste final de tarde, de sábado. Como sempre, temos alguns avisos para dar. E um dos avisos é sobre o Instituto Mãos Unidas. O Instituto Mãos Unidas atende em torno de 700 famílias, doando mensalmente 15 toneladas de alimentos. E a gente tem tido muita dificuldade em conseguir a doação desses alimentos. E não são só alimentos que nós doamos. Nós temos, por domingo, por volta de 70 consultas médicas feitas pelos médicos voluntários do Instituto. E ali, após a consulta, os assistidos já saem com a medicação daqui, já levam também os medicamentos. Então, também fazemos doações dos medicamentos. Nós temos também as crianças, os jovens que fazem apoio escolar, curso de informática, curso de inglês, e nós custeamos também o transporte de todas essas crianças. Como também custeamos, muitas vezes, botijão de gás e parte do aluguel, ou aluguel, quando acontece, de uma família estar desempregada, ser despejada com um monte de crianças para que não vá na rua, a gente custeia. Então, tem vários movimentos que a gente faz aqui para trazer, né, o socorro a essas famílias. E um deles será a Festa Junina nossa, que vai acontecer no dia 9 de julho. Muito deliciosa. As nossas festas juninas são fantásticas. E nós, claro, estamos aqui pedindo apoio para a nossa festa junina. Então, estamos pedindo doações de bebidas, pedindo doações de doces, pedindo doações para o custeio das barracas, porque elas são alugadas, para o custeio dos brinquedos das crianças, pula-pula, escorrega, tem várias coisas, touro mecânico, nossa. E nós, claro, temos todas essas brincadeiras para criança e para adulto também. Então, esse movimento, essa festa junina, é para angariar fundos para o Instituto Mãos Unidas. Senão, nós não conseguimos realizar as várias ações que nós temos ajudando essas famílias. Temos também a campanha do leite em pó, que nós doamos para crianças até 3 anos e para idosos. Então, a gente passa uma dificuldade muito grande, né? E fazendo esse movimento da festa junina. No térreo tem uma mesa, ali próximo da secretaria, onde a Tereza Milton, coordenadora da festa, vai estar ali ao final da palestra, para receber você, para que você possa vir trazer o seu apoio à nossa festa junina. Nós vamos fazer uma prece, porque hoje estamos com um convidado amigo, querido, amigo do coração, que é Dr. Paulo César Frutuoso. Ele é cirurgião. Não, é que eu afoguei mesmo. Ele é cirurgião oncológico e mastologista. E vem aqui trazer um papo muito bom, porque ele vem falando do seu último livro publicado e a gente vai poder tirar muitas dúvidas aí. Ou achar novas dúvidas e correr lá no livro para esclarecer. Então vamos lá. Jesus, mestre amado, mestre amigo, que nos recebe nesta tarde de hoje e nos acolhe com tanto amor, pois estamos aqui famintos, Senhor, pela sua graça, pelas suas bênçãos, para sentir a paz que é em Ti vibrar em nós também. Então nós pedimos a Joanna de Ângelis, a Francisco de Assis, que nos envolvam nesse amor e envolvam, inspirando, o nosso amigo querido Paulo César Frutuoso nos estudos que ele nos traz na tarde de hoje. Graças a Deus. Essa luz aqui apaga para a gente ver melhor. Ah, você já está com o microfone. Apaga um pouquinho a luz para a gente ver melhor a imagem. Amigos, boa tarde. Mais uma vez, muito honrado pelo convite, nós estarmos aqui. Não. Hoje o assunto, olha, eu vou entre o conserto do microfone e a nossa apresentação, já passaram 5 minutos, tu vai me dar mais 5 minutos na apresentação. O assunto aqui hoje da nossa vinda é o nosso 8º livro, Fenômenos de Teletransporte e Materialização de Espíritos. Não é um assunto assim simples. Eu tinha preparado umas 418 imagens, mas a minha amiga só me deu 50 minutos, eu vou tentar reduzir para 12 ou 11, né? Para ver se a gente consegue transportar aí o máximo de informações possíveis. Vocês sabem para quem que vocês estão olhando, não sabe? Está olhando bem para mim? Vocês estão olhando para um Tomé moderno. Posso tirar o brinco? Mais 4 minutos e meio. Bom, vocês estão olhando para um Tomé moderno. Vem cá, Tomé, vem cá. Bota a mão aqui na perfuração dos punhos, aqui no meu punho, tá vendo? Os cravos que me pegaram na cruz. Tomé, coloca aqui a mão no buraco da lança de Longinos. Sou eu mesmo. Aí ele acreditou. Então, se eu estou aqui hoje, é porque foram colocados determinados fenômenos extremamente raros em toda a história da humanidade, que me levaram a convicções inabaláveis. Não tem mais como eu voltar. A minha crença é racional e lógica. Isso me levou a ser uma pessoa perfeita? Pelo contrário, ninguém me conhece melhor do que eu. Quando eu olho para dentro de mim, eu tenho vontade de sair correndo, certo? Por que que isso tudo foi colocado na minha frente? Eu não procurei, foi colocado. Mas vamos tentar transmitir por que que eu cheguei aonde cheguei, principalmente aqueles que estão me vendo pela primeira vez. Ó, só a inabalável a fé que pode enfrentar a razão face a face, em todas as épocas da humanidade. Para você ter uma razão para enfrentar a fé face a face, você vai precisar da ciência. Não tem saída. Não acredito em milagre, não acredito em sobrenatural, acredito em leis físicas, químicas e biológicas que a nossa ciência ainda não alcançou. E acho que o que é sobrenatural e o que é milagre é o que ainda não é comum. Curiosamente, quando eu estava escrevendo esse livro, Fenômenos de Teletransporte e Materialização de Espíritos, o Wagner Assis, diretor-presidente da Cinética, que é a produtora do filme Nosso Lar, e Helena Kardec, mais outro que está sendo rodado agora, estava escrevendo outro livro e eu não sabia. E o nome era Missão Cumprida. Ele estava aqui contando a história da vida de um desses médiuns de efeitos físicos desenvolvidos no lar de Frei Luiz. Curiosamente, quando eu li o livro dele, percebi que os dois livros se interpenetravam pelos outros. E ele não sabia que eu estava escrevendo livro nenhum, nem eu sabia que ele estava escrevendo livro nenhum. O que é esse fenômeno de materialização? Bom, na tentativa de tentar explicar o que seja, bem básico, bem primário, fenômeno promovido por inteligências extrafísicas às custas de um fluido energético denominado ectoplasma, e que culminam na corporificação de espíritos desencarnados neste universo. E aí entra o que eu acho que acontece. Eu, quando desencarnar, o meu espírito vai ingressar num universo paralelo a esse. Sob condições especialíssimas, com manipulação de tremendas quantidades de energia, eu vou poder me teletransportar de lá para cá e, durante alguns momentos, me materializar. Aí todos vão me ver. E não é só médium, vidente, não. São todos. Se eu falar alguma coisa, todo mundo vai ouvir. Se eu exalar algum odor, todo mundo vai perceber. Eu estou, durante alguns momentos, teletransportado e materializado. Dois motivos principais é utilizado pelos mentores do nosso planeta, da nossa humanidade, evidentemente chefiados pelo Cristo Planetário Jesus, para que tais fenômenos tão difíceis e tão raros aconteçam. Primeiro, atendimento de pacientes graves que a nossa medicina pouco pode ajudar, porque quem mais se teletransporta e se materializa são médicos, trazendo uma medicina ultra evoluída em relação à nossa, inclusive com tecnologia, que com eles se teletransporta e se materializa. Segundo, menos importante, relâmpagos, clarões, lá no horizonte do que será a medicina mediúnica do futuro, quando os médicos serão poderosos médiums. Já somos sem perceber. No futuro perceberemos e saberemos como manipular as tremendas energias físicas e extrafísicas existentes em nós. Esse ectoplasma é definido como um fluido semimaterial de altíssima energia presente em todo ser vivo. Se está em todo ser vivo, está em nós. Estão nos vegetais, estão nos animais. E é sensível a determinados impulsos, inclusive ao pensamento. Então, repito o que eu apresento em todas as minhas palestras e conferências, no Brasil e fora do Brasil. É sensível ao próprio pensamento? Então, eu não posso entrar numa sessão dessa pensando nas contas que eu tenho que pagar amanhã, na festa que eu tenho que ir hoje à noite, no aborrecimento que eu tive ontem no meu lar, ou durante a semana no meu trabalho. Não compareça, porque vai ser criado brechas pela sua energia mental, possibilitando a interferência negativa de inteligências que não têm a mínima interesse, o mínimo de que todas essas verdades cheguem à nossa humanidade, porque consideram a humanidade e o planeta como propriedade deles. Bem, que se exterioriza de determinados indivíduos. Quem são esses indivíduos? Homens ou mulheres denominados médiuns de efeitos físicos, raros, insisto, em toda a história da humanidade, mas a quem nós devemos uma grande missão. Trouxeram para a humanidade informações preciosíssimas em todas as religiões, a começar pelo Espiritismo. Como é que começou o Espiritismo? Mesas girantes. Como pode a mesa girar? Alguma energia está sendo utilizada. De onde vem essa energia? Até onde eu entendo, médium de efeitos físicos. A mesa não pode dizer sim ou não. E ela está comandada por inteligências, que comandam também as energias que se prendem, que se desprendem desses médiuns, permitindo configurações de outros corpos. Então, na hora, eu tive que tomar uma decisão, cara. Eu estou saindo da escola, da faculdade de medicina, eu sou cirurgião. Alguém vai se entregar anestesiado à mão de cirurgião que acredita em fantasmas? E se ele disser que acredita em fantasmas coberto por lençóis? Esse cara não é cirurgião, esse cara é maluco. Deve ser um serial killer. Mas aí eu me voltei para a ciência e comecei a encontrar grandes vultos que estudaram, pesquisaram, testemunharam os mesmos fenômenos que eu estava vendo, inclusive dentro da minha própria casa, porque meu pai era um desses médiuns. E aí, como é que eu vou voltar, se a própria ciência está comprovando? Só que nós estamos na fase do empirismo. Sabemos que as coisas acontecem pela observação, não sabemos ainda como acontecem, nem tais fenômenos podem ser repetidos em laboratório. Mas foi isso que aconteceu com Charles Darwin. Como é que ele chegou a conclusão de que as espécies evoluem? Pela observação. Ele não tinha nem microscópio, ele não sabia da existência do gênese. A mesma coisa Mendel. Como é que ele chegou à base da genética que está nos sustentando até hoje? Pela observação. Então, o que que eu fiz? Observei, observei, observei. Sabe durante quanto tempo? 40 anos. Não tem mais como voltar. Você entende como acontece? Não. Mas o que acontece, acontece. E foi, inclusive, comprovado. Charles Richet, Prêmio Nobel de Medicina de 1913, porque descobriu a resposta anafilática humana. William Crookes, um dos maiores físicos da história, descobridor do rádio catódico, do elemento radiante da matéria, o elemento tálio. Graças a esse homem, nós temos televisão, temos GPS e outras evoluções da nossa tecnologia e da nossa ciência. Agora, como entender? Olha o que o Emmanuel está dizendo. E é só sobre o perispírito, hein? Mas eu transfiro para os fenômenos de materializações. Tão arrojada é a tentativa de transmitir informações aos encarnados sobre a questão, por exemplo, do perispírito e as próprias materializações, quão difícil se faria esclarecer a lagarta com respeito ao que será ela depois de vencer a inércia da grisalidade. Então não dá. Por enquanto só sei que acontece. Como? Ainda não sei, mas vou saber. Eu sou imortal. Como é que vai estar o meu conhecimento daqui a 1000 anos? 5000 anos? 10.000 anos? 100.000 anos? 1 bilhão de anos? Vou acumular cada mais conhecimento científico e tecnológico. E, evidentemente, embasado na sabedoria e no amor. E quanto melhor eu puder praticar o amor com o conhecimento tecnológico e científico que eu terei, mais feliz eu vou me sentir. Eu tenho que correr atrás de duas vertentes. Elemento material e elemento espiritual. Para isso eu vou precisar de ajuda de dois amigos, Dmitri Mendeleev e André Luiz. Dmitri Mendeleev, químico russo, no século XIX se descobria um elemento por dia, e os químicos desesperados porque não conseguiam coadunar os elementos que eram descobertos. Uns se manipulavam com os outros, se conjugavam com os outros, alguns não se conjugavam com nenhum, temos os gases nobres, e ninguém conseguia elaborar uma tabela que colocasse todos esses elementos. Dmitri Mendeleev decide resolver o problema, se tranca 3 dias e 3 noites dentro do seu laboratório, na sua residência, e não chega a lugar nenhum. E desmaia de cansaço. E quando ele adormece, a tabela periódica de elementos aparece em sonho à sua frente. Ele acorda, coloca a tabela no papel e ela está aí até hoje. E é capaz de prever a existência de qualquer elemento que venha a ser descoberto no universo. Volta para a neurociência. Olha, quando nós estamos dormindo, os nossos neurônios entram numa fase de recuperação da energia que nós gastamos no momento de vigília. Atividade basal. Enquanto estamos nessa atividade, nada pode ser aprendida. Se ele não aprendeu, ou não foi o seu cérebro físico que aprendeu, o que que aprendeu? O seu cérebro quântico, extrafísico, espiritual, energético e imortal, que vai acumular todos os conhecimentos do multiverso. Entendam como multiverso a multiplicidade de universos infinitos que, segundo os nossos cientistas, se penetram, interpenetram um pelos outros. Bem, agora eu vou correr atrás do André Luiz. O que que ele está me dizendo? Olha, a tabela periódica dos elementos do Mendeleev já tem 118 elementos. O mais leve, o hidrogênio, o mais pesado, o urânio. Os mesmos elementos que compõem os corpos físicos nossos, segundo André Luiz, compõem os corpos espirituais dos espíritos, com uma diferença. Os átomos estão num plano de vibração mais elevado. Por isso nós não vemos a multidão dos espíritos que aqui se encontram. Por isso eles atravessam parede de concreto. E por isso conseguem se deslocar a distâncias incomensuráveis com a velocidade do pensamento. E o André Luiz vai mais longe. Ainda diz que do lado de lá existem elementos mais leves que o urânio e mais leves que o hidrogênio e mais pesados que o urânio. Então, o que está se descortinando à nossa frente não é nenhum milagre, não é nenhum sobrenatural. É simplesmente uma ciência assustadoramente mais complexa e profunda do que tudo aquilo que nós possamos imaginar. e que não será fácil compreender. Mas claro que eu vou compreender, eu sou imortal. Paulo César, quando você passar por lá de cá, você em uma hora vai aprender o que na Terra ficava anos estudando. Então eu vou aprender um idioma em uma hora, ou então me relembrar de algum que eu falei. Você vai lembrar de tudo que você já estudou na presente encarnação e acha que esqueceu. Eu estou nessa estrada há 52 anos. Me lembro daquilo que eu faço e aquilo que eu ensino. Dou aula em duas universidades de medicina. E eles ainda estão dizendo que tudo que eu aprendi nas vidas passadas e que vai ser importante para o meu espírito, também eu vou me lembrar. Fico a imaginar a alegria de um médico vendo tudo isso acontecer. Esses universos paralelos são o quê? Conceitualmente, universos infinitos, e que cada um deles pode ter, inclusive, vida muito parecida ou diferente da que estamos acostumados no universo em que habitamos. Essa ideia dos nossos cientistas foi trazida em decorrência do desaparecimento de elétrons de órbitas atômicas e o seu reaparecimento na mesma órbita ou em outra. Os físicos se reuniram, os químicos também, olha para cima, olha para baixo, olha para a esquerda, olha para a direita, olha, só tem uma explicação. Enquanto esses elétrons estão desaparecidos, eles estão mergulhando num universo paralelo ao nosso. E depois retornam. Então, a ciência continua do nosso lado. Dentro dessas múltiplas teorias para explicar universos paralelos, eu acho que a que melhor se encaixa com o Espiritismo é essa aqui. A teoria das branas ou membranas, em que a distância entre dois universos paralelos seria tão somente de um átomo. Mas a energia necessária para teletransportar objetos de um universo para o outro continua sendo extremamente elevada. Bem, vamos tentar entender? Eu estou com um rádio na minha mão. Ele está sintonizado na Rádio Globo. Então, eu estou só ouvindo a Rádio Globo. Mas, porém, todavia, contudo, entretanto, todas as estações de rádio do planeta estão aqui na sala. Os universos paralelos são as estações de rádio. Nós somos o rádio. Estamos agora sintonizados com esse universo. Quando desencarnarmos, nos sintonizaremos com outra estação. E à medida que formos evoluindo como espíritos, estaremos sintonizados com universos menos densos e mais felizes. Evidentemente, incluindo aí os mundos que nós habitaremos. Então, me parece que é uma forma de, pelo menos como crianças engatinhando no escuro, possamos entender o que é que seja isso. E a ciência não para. 2016 e 2017, a CIA liberou uma série de documentos relacionados com o Projeto Apolo. E esses documentos falam da existência dos extraterrestres. Eles sabem que existem. E sabe o que é que está colocado nesses documentos? Que esses habitantes extraterrestres, alienígenas, não provêm de um mundo do nosso universo, e sim de um mundo fluídico que se interpenetra pelo nosso, e de lá para cá se teletransportam e se materializam com nave e tudo, e depois voltam para o seu mundo. Isso tem alguma coisa a ver com o Espiritismo? Então eu, quando desencarnar, vou ser um alienígena. Vou ingressar no universo paralelo a esse, mas continuo sendo um espírito imortal, como todos somos. Bem, teletransporte. Deslocamento de objetos de um lugar para outro com transformação da matéria em alguma forma de energia e sua posterior reconstituição em outro local com base na fórmula de Einstein, é igual a mc². Não dá para os cientistas acreditarem que isso seja possível. Por enquanto, partículas subatômicas, fótons, talvez elétrons e mais nada. Mas eu vi um relógio meu se desmaterializar no lar de Frei Luiz e depois se rematerializar de lá para cá. Como? Quantos elétrons, quantos átomos existem no relógio? Quem é que comandou tamanha quantidade de energia? E as leis físicas e químicas que impedem que isso aconteça? Na nossa área de evolução. Mas lembramos que a ciência só sabe o que acontece em 4% do universo. 96% a ciência não sabe. E o que acontece no multiverso, nos outros universos paralelos? Praticamente nada. A ciência já conseguiu algum teletransporte? Até o momento, apenas fótons, a partícula da luz, que não possui massa. Tenta-se, por enquanto, teletransportar elétrons, principalmente em laboratórios chineses. Evidentemente, o teletransporte de informações, baseado nas partículas, também já está sendo conseguido. Estamos a caminho. Agora, é possível teletransportar seres vivos? Por enquanto, somente em ficção. Na teoria. Por enquanto, somente em ficção. E aí, como é que eu fico? Vendo durante 40 anos médicos desencarnados, teletransportados e materializados no lar de Frei Luiz, conversando comigo, me chamando para que os acompanhe enquanto estão tratando dos pacientes graves a eles levados. Se coloca na minha situação. Quantos médicos já passaram pela Terra? Milhões. Por que eu estou nessa? Não sei. Quantos viram o que nós vimos? Eu e outros colegas no lar de Frei Luiz. Alguns. Agora, me parece que isso está dentro de um planejamento. E esse planejamento está visando a montagem de um quebra-cabeça do qual todos nós somos peças, visando a salvação da humanidade. As religiões foram até onde podiam ter ido. A barreira da morte, a fronteira da morte. Então agora está na mão da religião, da mão da ciência, comprovando de forma científica, racional e lógica que o que as religiões pregam é verdade. Outro desafio que fazem com que os nossos cientistas não possam acreditar é o princípio da incerteza de Werner Heisenberg. É impossível se medir no mesmo momento a posição e a velocidade de uma partícula. Elétrons. Ou você sabe onde eles estão e qual é a velocidade. Eu falei aqui na desintegração, na desmaterialização e rematerialização de um relógio. Quantos elétrons tem num relógio? Quantos átomos? Como é que isso aqui pode ter sido feito? Agora que foi. Eu presenciei, foi comigo. Está tudo escrito no livro, a começar, nosso primeiro, A Face Oculta na Medicina. Olha a pergunta que o Wagner Assis fez ao espírito Charles Pierre, que se materializou e continua se materializando agora de menos frequente no Padre Pio, mas durante um bom tempo no lar de Frei Luiz. Como os espíritos conseguem teletransportar objetos? Os átomos do objeto são desmaterializados, transportados do espaço e rematerializados onde querem. Ah, é? É assim que eles fazem, é? Gozado. Cálculo de vesícula também é composto por átomos. Cálculo de ureter, tumores malignos no cérebro, placas de ateroma que obstruem as artérias coronárias, corpos estranhos, parasitas. Será que é isso que aguarda ao médico médium do futuro? Acredito que sim, diante de tudo que eu vi. Aqueles que estiverem se aprofundar no que eu estou dizendo, dá uma lida na Face Oculta na Medicina. Agora toma um calmante antes. Aqui está o nosso corpo, 7 octilhões de átomos, 21 elementos. Vamos medir a quantidade de energia existente nos nossos corpos? Sabe quem vai me dar essa resposta? Amigos físicos. Olha, vê aí qual é a energia em um corpo humano com 85 quilos, com 7 octilhões de átomos, 7 vezes 10 elevado a 27. Vocês vão ver o que eles nos disseram daqui a pouco. Essa é outra possibilidade desse teletransporte. Buracos negros, ou chamado buraco de minhoca, buracos negros menores, de comunicação entre universos. Será que é por aqui que os espíritos se teletransportam e se materializam? Talvez. De onde provém a energia fantástica para que tais fenômenos aconteçam? 70% dos médiuns de efeitos físicos, homem ou mulher, que desmaiam, entram em transe mediúnico, e quando estão nesse estado, começam a expelir o ectoplasma pelos orifícios naturais do corpo. Principalmente boca, nariz e ouvido. É com essa energia, associada a outras, que os espíritos se teletransportam e se materializam. Os outros 30% da assembleia que acompanha o médium, que tem que estar muito bem preparada, e da natureza próxima ao local da sessão. É o que acontece no lar de Frei Luiz. O santuário de materialização está incrustado no meio de uma floresta, aqui em Jacarepaguá. 2 fotografias, médiuns, homem e mulher, extrapolando, extravasando, exteriorizando o ectoplasma. Dr. Paulo César, qual é a composição desse ectoplasma? Não sabemos. Pesquisadores no passado conseguiram reter parte do ectoplasma antes que ele retornasse ao médium quando o espírito se desmaterializava. Cloreto de sódio, albumina, restos de citoplasma celulares, principalmente glóbulos brancos, e mais nada. Então, temos que aguardar a evolução da nossa ciência e da nossa inteligência para compreender. E quais são as condições ideais para o teletransporte e materialização? Presença de um médium de efeitos físicos, presença de uma seleta assistência, devidamente consciente e preparada. Eu não posso entrar numa reunião dessa tendo ingerido uma cachaça ontem. Eu não posso ser fumante. Eu não posso ter tido uma relação ontem, porque quando eu entro no orgasmo, grande quantidade do meu ectoplasma é extravasado. Aí eu entro numa reunião dessa, em vez de ajudar, eu vou tirar energia para mim, dificultando o tratamento de quem? Do enfermo. Estaria produzindo o que o presidente Luiz da Rocha Lima, do Lar de Frei Luiz, quando eu lá cheguei em 1978, batizava como crime de lesa espírito. Proibida a ingestão de carne de mamíferos e ave, porque quando o animal é abatido, sua carne fica impregnada de fluidos barônticos e pesados e que contaminam o meu ectoplasma. Entro numa reunião dessa, contamino o ectoplasma que sai do médium e que está sendo extraído da natureza. Meu pai via, enquanto subíamos para o santuário, médium vidente poderoso que era, biólogos, botânicos, técnicos, removendo energia das folhas, das flores, dos troncos, das raízes, dos animais, dos pássaros e carreando para o santuário, para serem utilizados nos fenômenos de teletransporte e materialização, inclusive com tecnologia, para o tratamento dos pacientes enfermos que eram colocados sob os cuidados de tais médicos, com exceção de peixe. Por quê? Vou mostrar. Local afastado e rodeado por vegetação, a ausência de luz artificial e natural, porque os fótons da luz artificial e natural afetam o ectoplasma, o médium e a entidade. Se eu estou na escuridão completa, vou ver como. Porque quando a entidade se exterioriza da cabine, onde está o médium em transe, e a cabine funciona como um condensador dessas energias, sai emitindo luz pelo fenômeno da bioluminescência. Podemos acrescentar um outro adjetivo. A bioluminescência astral. É assim que acontece com os vagalumes, com os pirilampos, com os peixes abissais, com as bactérias oceânicas. Então, mais uma vez, nós estamos diante de fenômenos que serão mais cedo ou mais tarde comprovados pela ciência. Não existe milagre. Por que o peixe pode? Porque o cardume de peixe tem um perispírito coletivo. Quando eu tiro uma dessas unidades, tem sofrimento, mas muito menor do que acontece com o boi, com a vaca, com o porco, com a galinha. Outra informação preciosa que nos foi fornecida pelos médicos espirituais materializados. A carne do peixe é rica em compostos fosforados. Os primeiros fenômenos que nós vemos são clarões, relâmpagos, partindo das cabines, que funcionam como esterilizantes da atmosfera da sala, permitindo, por exemplo, que sejam realizadas as chamadas cirurgias hiperfísicas, aquelas que ultrapassam os limites do corpo físico do paciente, chegando onde? Ao perispírito, sede de uma quantidade enorme de doenças que nós médicos encarnados tratamos como efeitos. Não conhecemos as causas. Inclusive com sangramento e extração de peça. Frederick, você tem ultrassentidos, até a microscopia. Você tem visão microscópica e ultramicroscópica, você tem que deixar sangrar, você não pode conservar ou poupar os capilares, você sabe desmaterializar peças cirúrgicas? Sim. E por que tem que sangrar? Para aumentar a fé do doente e a sua. Muito bem. Um desses médiuns, do lado de Frei Luiz em transe, já apresentei isso aqui em palestras anteriores, emitindo o ectoplasma pela boca, pelo nariz e pelo ouvido. Parece uma espuma de barba. Até hoje eu não sei como é que o Ivan consegue respirar com a boca e o ouvido cheio de ectoplasma. Vou convidar os meus amigos, meus familiares queridos que aqui estão. Estamos sentados na mesa ou lá da minha sala, não estamos no auditório, tá bem? Vou levar vocês para dentro do santuário do lado de Frei comigo, tá bem? Não fiquem com medo, não. Olha onde é que ele está incrustado, no meio de uma floresta. Tá certo? Vamos entrar dentro do santuário. Iluminação vermelha. A luz vermelha é que menos afeta o ectoplasma. Agora, quando a reunião acontecer, quando começar a reunião, nós vamos estar na escuridão completa. Estamos agora dentro da nave de materializações. Talvez vocês não vejam, que estão um pouco longe, mas eu vou mostrar. Aqui tem duas cabines. Nessas duas cabines estão dois médiuns de efeitos físicos, em transe. Aqui estão os leitos em que serão colocados em grupo de 5, os 25, 30, 35 pacientes que eram levados até as reuniões. Um leito, dois leitos, três leitos, quatro leitos e um quinto, dentro de uma cabine de acrílico. Ao lado desse leito, estou eu sentado na cabeceira durante 40 anos. Apagam-se as luzes. Prece de iniciação. Clarões vindos da cabine que esterilizam a atmosfera da sala. Daqui a pouco a cortina se abre e um ser iluminado ou emitindo luz sai da cabine. E vai passeando pelos leitos, cuidando dos pacientes, até que chega aqui, ao meu lado. E algumas vezes até me convida para ficar ao seu lado, acompanhando o tratamento que eles fazem desses pacientes. Se coloque aí na minha situação. Eu estava do lado de um fantasma. E quando ele sai coberto com mantos alvinitentes, até lençóis os cobriam. E aí começa novamente a tortura da curiosidade científica. Se as energias eletromagnéticas luminosas que conhecemos afetam o ectoplasma, o médium e a entidade, por que as energias bioluminescentes que se exteriorizam do corpo e das vestes do médium não afetam? Vou usar uma metáfora que uso para os meus alunos. Eu dou aula em duas faculdades de medicina. Quando falo coisas óbvias, salta aos meus olhos, agride a minha fronte, aperta o meu nariz e puxa a minha orelha, que essas energias eletromagnéticas luminosas apresentam propriedades físicas e químicas diferentes do que as que conhecemos no nosso universo. Mais uma vez fica saliente que não existe milagre. Existem leis físicas, químicas e biológicas que a nossa ciência ainda não alcançou. Conhece esse médium aí? Francisco Cândido Xavier, ao lado de um médium de efeitos físicos, exteriorizando o ectoplasma, e a materialização da irmã Josefa ao seu lado. Olha o que Chico Xavier coloca no livro Páginas de uma Vida. Nós consideramos-las os mais elevados fenômenos realizados pelos espíritos no nosso mundo, comparável só às viagens dos astronautas no seu esforço por atravessarem o cosmos e pousarem no outro mundo. Por que são tão raros? Porque nós habitamos um planeta de provas e expiações. Essa energia está dentro de nós em latência. Se nós soubéssemos utilizá-la de forma inteligente, o que nós faríamos, por exemplo, se fôssemos agredidos? O que um terrorista não faria com a quantidade de energia presente dentro do seu corpo? Estão percebendo? Clarões, relâmpagos lá no fundo dessa ciência que está começando a se descortinar à nossa frente. Caso seja possível o teletransporte de um espírito do universo que habita o nosso, qual será a sua aparência? Aí eu vou me basear mais uma vez nas informações que os pesquisadores do passado não tinham no século XIX nem no século XX. As informações mediúnicas precisas e confiáveis, captadas até por médicos desencarnados, por exemplo, André Luiz. Se a psicosfera da sala for adequada, se as condições do médium e da ambiência e da assembleia que o acompanha for ideal, a entidade se exterioriza com as mesmas fisionomias que tinha na última encarnação ou encarnações passadas. Não temos a psicosfera ideal. Olha o que o André Luiz nos fala no livro Nos Domínios da Mediunidade. Em psicosfera inadequada, recoberto por mantos e ou incorporado no perispírito do médium de efeitos físicos. Como é que eu vou entender isso? O perispírito do médium que está em transe se afasta do seu corpo. A entidade se incorpora no seu perispírito e se materializada na cabine? Sempre que isso acontece, a fisionomia da entidade se assemelha à do médium. E a tonalidade da sua voz também. Foi isso que levou no passado à desconfiança de fraude, de mentiras, de embustes. Hoje nós temos essa compreensão. Então o que é que vocês estão vendo? Um médico que viu durante 40 anos isso acontecer do plano material. E agora eu estou coadunando com as informações trazidas de um médico que viu os mesmos fenômenos que eu vi do plano espiritual. materializações completas no lar de Frei Luiz, podem ser chamadas de materializações sublimes, e vejam que muitas vezes a entidade se exteriorizava recoberta com mantos brancos e alvinitentes, alvíssimos, que me parece que foi que deu origem no passado às histórias de fantasmas cobertos por lençóis. Todo mundo conhece essa imagem. Jesus no Monte Tabor, ao lado de Moisés e Elias. Moisés já tinha morrido há mais de 1500 anos, Elias há mais de 800 anos. Alguém aqui, já coloquei isso aqui em apresentações passadas, alguém aqui, diante de uma imagem dessa, conseguiria dormir? Esse que continua acordado não tentaria acordar os outros dois, ou tentou e não conseguiu? Será que eu estaria exagerando, diante de tudo que eu vi, que pesquisei, que estudei, que testemunhei, colocar como hipótese, sou muito cuidadoso, de que Jesus estaria acompanhado por 2 ou 3 médiuns de efeitos físicos e que naquele momento entraram em transe e através da sua energia ectoplasmática os espíritos de Moisés e de Elias se teletransportaram e se materializaram ao seu lado? Anjos com vestes resplandecentes à porta do túmulo de Jesus. O que é que eu falei aqui? Vemos a entidade materializada na escuridão porque apresenta luminescência pelo seu corpo e pelas suas vestes. Todas as 4 mulheres que se aproximaram para cuidar do corpo de Jesus, vendo a mesma coisa. Não é uma ou outra, não. Todas vendo a mesma coisa. Estaria eu exagerando em acreditar que o que elas viram foram 2 espíritos teletransportados e materializados? De onde veio a energia? Provavelmente de médiuns de efeitos físicos e da proximidade, ou da decomposição atômica do corpo envolto no Santo Sudário. Isso está no livro A Física do Cristianismo. Físicos, químicos e outros cientistas se reuniram para entender como é que aquela imagem ficou grafada no Santo Sudário. Olha para cima, para baixo, estuda para a esquerda, estuda para a direita, senta aqui, senta ali, conversa, discute. Ó, só tem uma explicação. Houve uma desintegração atômica daquele corpo, provavelmente com 85 quilos de massa física. E essa decomposição atômica só poderia ter acontecido em 1 centésimo de segundo. Caso tivesse acontecido em 2 centésimos de segundo, toda a Judéia teria sido pulverizada numa explosão atômica. Quem comandou tamanha quantidade de energia? Inteligências que fogem à nossa compreensão e até à nossa imaginação. O que eu acho que aconteceu com o corpo de Jesus, então, não foi uma ressurreição do corpo, que eu não acredito. Acredito em ressurreição do espírito. Mas o que aconteceu foi um teletransporte e a materialização dele, do seu espírito, durante 40 dias. Inclusive se mostrou a mais de 500 no Morro da Galiléia, no Monte da Galiléia. Então, você começa a ter uma fé raciocinada e lógica. Você passa a acreditar porque sabe, não porque alguém está te dizendo que foi assim. Um sacerdote, seu pai, sua mãe, entes queridos. É isso que nós precisamos. Enquanto nós não tivermos essas explicações lógicas e científicas, mesmo que não tenhamos ainda a confirmação de como acontecem, as classes eruditas continuarão se afastando dos templos. Estamos precisando de informações lógicas e racionais. Madalena, não me toque. É proibido tocar no corpo da entidade quando materializada. Ao longo de 40 anos, isso aconteceu comigo uma única vez. Frederick me chamou. Paulo César, foi dada uma oportunidade de você ter mais uma informação. Segure meu braço e lentamente comprime. Eu comprimi o braço da entidade e a impressão que eu tinha era que eu estava apertando um maço de papel crepom, quase a ponto dos meus dedos se unirem, com medo de prejudicar, de ferir a entidade. Soltei, ela entrou dentro da cabine e se desmaterializou. As ampolas de tremenda energia eletromagnética luminosas que eles utilizavam, banhando o corpo dos pacientes com essa energia luminosa, terapêutica, era tão forte que era possível ver os ossos do carpo e do metacarpo da mão da entidade, donde, evidentemente, se conclui que até alguma forma de esqueleto com ele se materializava. Nós escutávamos o tintilar das articulações da entidade quando caminhava próximo a nós. A respiração arfante, difícil, porque mergulhando num meio mais denso do que eles habitam, há uma dificuldade da sua respiração. E quando falam, falam com dificuldade pela mesma razão. Energia limpa e inesgotável com preservação da natureza. É essa energia ectoplasmática. Quanto de energia tem, então, num bosque? Quanto de energia tem na floresta amazônica? Essa energia pode ser utilizada e pode ser, depois, reutilizada. sem contaminação da atmosfera que nós habitamos. Então, mais uma vez, eu lembro a ciência que está se descortinando à nossa frente. Isso é só questão de tempo. É incomum hoje, mas vai chegar um momento em que se tornará comum. Aí está a energia presente em cada um dos senhores, calculada por físicos. A usina de Itaipu trabalhando em 100% da sua atividade por 6.324 dias. Se eu soubesse como controlar de forma inteligente tamanha quantidade de energia, eu acho que eu ia acalmar o mar e o vento, pelo menos em volta de onde eu estivesse. Será que foi isso que Jesus fez há 2000 anos atrás? E outras referências bibliográficas me dizem, como por exemplo no livro Espírito Matéria, que essa energia seria suficiente para iluminar um estado do Rio Grande do Sul por 161 anos. Nós fomos fazer essa palestra e essas apresentações em outros países, como em Portugal. E pensei comigo, quantos Portugais cabem dentro do Rio Grande do Sul? 3,5. Então, o teletransporte e a materialização de um espírito necessitaria de energia suficiente para iluminar Portugal, quase pelo mesmo tempo que somos terra, por eles descoberta. Por isso os cientistas não acreditam. E aí como é que eu fico? Vendo isso acontecer durante 40 anos. Na mesma situação dos discípulos de Jesus, que não entendiam nada do que ele fazia. Mas se não fosse pelo seu testemunho, nós nem saberíamos que ele existiu. Estou colocando meus testemunhos em 8 livros por enquanto, entregando a todos os interessados nessas informações, principalmente a classe que eu pertenço, dos quais, ou da qual, 80% dos meus colegas não acreditam em nada além da matéria tangível. Isso tem uma explicação. Eu sou cirurgião há 46 anos. Eu não encontrei o espírito nem a alma dentro dos corpos que eu abri. Mas continuam, todos eles, cumprindo a sua missão. Bem, além dos interessados, entrego principalmente aos jovens, com inteligência mais evoluída com a minha e com o desenvolvimento da inteligência deles mais rápida, pela internet, pelo videogame, etc. As cirurgias minimamente invasivas que nós realizamos como cirurgiões, a primeira que eu fiz, estava na França estudando, eu demorei mais de 5 horas fazendo. Os meus residentes do Hospital Universitário Pedro Ernesto fazem o que eu fiz pela primeira vez em 5 horas, em 25 e 30 minutos. Eu vi... escrevi 8 livros. Eu acho que se eles tivessem visto o que eu vi, teriam escrito mais de 50 livros. Eu acho que eu caio, então, já caminhando para o término da nossa apresentação, na escala de Kardashev e Gallantai. Os nossos cientistas sabem da existência de vida por todo o universo. Tanto tem certeza que já dividem essas civilizações de acordo com a utilização inteligente de energia. Tipo 1 sabe como utilizar de forma inteligente toda a energia do seu planeta. No nosso caso, vulcões, terremotos, tsunamis, ventos, luz solar. Nós estamos no nível 0. Acreditam na existência de civilizações do tipo 2, sabem como utilizar de forma inteligente toda a energia da estrela mais próxima. No nosso caso, o Sol. Acreditam em civilizações do tipo 3, que sabem como utilizar de forma inteligente toda a energia escura que permeia todo o nosso universo. E... perdão, sabem como utilizar de forma inteligente no tipo 3 toda a energia das estrelas da galáxia onde está o seu planeta. No nosso caso, a Via Láctea, que segundo algumas informações, 600 bilhões de estrelas. E chegam a acreditar, por incrível que pareça, em civilizações do tipo 4. Essas sim, sabem como aproveitar de forma inteligente a energia escura que permeia todo o universo e os nossos cientistas nem sabem o que é. Só que a história não para por aí. Já estão acreditando em civilizações tipo 5, sabem como utilizar de forma inteligente energia de universos paralelos ao nosso. Entrariam aí as energias ectoplasmáticas? Entrariam aí as energias mediúnicas? Tais civilizações que comandam tamanha quantidade de energia não vão saber da existência do espírito, das reencarnações, das energias mediúnicas ou extrafísicas? Eu acho que quando desencarnar, então, você é um alienígena. Mas vou continuar vivo. E chegam ao absurdo de acreditar em civilizações do tipo 6, que atingiram tamanha evolução em ciência e tecnologia, claro que eles não falam em sabedoria e em amor, que sabem como construir um universo inteiro. Nesse raciocínio, o nosso universo, que já existe há 13 bilhões e 500 milhões de anos, ou 700 milhões de anos, teria sido criado em um laboratório. Agora, evidentemente, acima disso tudo, tem um ser criador de tudo. Nós podemos ser co-criadores. Existe um Deus. O que é um Deus, Paulo César? Não sei. Como é que eu vou entender um ser que cria múltiplos universos que se interpenetram pelos outros? Por enquanto, só tem certeza de que ele existe, porque o multiverso não pode ser obra do acaso, nem a vida pode ser obra do acaso. As perspectivas futuras? Poxa, o que a medicina não vai fazer? Engenharia, história, arqueologia, paleontologia, teletransporte, justiça. Justiça? E se você estiver num tribunal, julgando alguém acusado de um assassinato, e nesse tribunal se materializar, se teletransportar e se materializar o indivíduo que foi assassinado? Estão percebendo o que é que está se descortinando à nossa frente? União entre a ciência e as religiões, que eu acho que aqui está a salvação da humanidade. Todos nós que aqui estamos tendo convicção absoluta que somos imortais. Por isso que estamos aqui num sábado de tarde. Todos nós temos convicção que não é a primeira vez que nós estamos aqui, nem será a última. Nós vamos e voltamos. Voltamos onde? Onde é que eu vou voltar? Na Ucrânia? Na Rússia? Na China? Na Arábia Saudita? Na Coreia do Norte? No Afeganistão? O que é que vai acontecer comigo quando eu, no subconsciente, ter a convicção absoluta de que o espírito evolui tanto em corpos masculinos quanto em corpos femininos? Eu posso falar isso num país islâmico, onde a mulher é considerada um ser inferior? O que é que vai acontecer comigo? Você trancado, você esquartejado, você queimado, você decapitado, você torturado. Mas isso já aconteceu no passado. Com quem? Com os primeiros cristãos. Foram torturados, queimados, crucificados, lançados às feras. E o cristianismo está aí, há 2000 anos. A corrente religiosa mais numerosa em seguidores. 2 bilhões e 200 milhões de seguidores. O Espiritismo só tem 165 anos. E é também uma corrente cristã. Como é que vai estar o Espiritismo daqui a 2000 anos? Essas verdades vão permear todo o planeta. Aí está a salvação. Eu vou ter a consciência absoluta e científica de que aquilo que eu planto, posso plantar à vontade, mas a colheita é obrigatória. E aí eu vou ter que ter um cuidado muito maior do que tem hoje com o meu semelhante, com a natureza do planeta que eu habito, e que caso eu prejudique, posso prejudicar a vida daqueles que virão depois de mim. Então me coloco, oh, professora Iraci, vou dar uma de Saulo para você, tá bem? Senhor, o que queres mais que eu faça? Eu já estou com 72 anos. Eu estou com, por enquanto, 8 livros escritos, tentando levar as informações todas que foram colocadas no meu caminho. E eu me senti na posição de perguntar: o que queres que eu faça? E a resposta me foi dada pelo espírito Charles Pierre, que eu já citei aqui, que se materializou muitas vezes no lar de Frei Luiz e no Padre Pio, outra casa espírita comandada por uma entidade católica, através do médium de efeitos físicos Nelson Soares. Paulo César, não pare de estudar, porque a sua missão está só começando. Como está só começando? 72 anos, 8 livros, a não ser que essa missão continue pelas próximas encarnações. Eu acho que é isso que vai acontecer conosco. Não é por acaso que nós estamos aqui hoje, não. Eu vou desencarnar e vou reencarnar. Quero ser médico. Acho que a primeira coisa que vão fazer comigo vai ser recolher células da minha saliva, da minha mucosa bucal, e fazer um escrutínio profundo do meu ADN na verificação de se eu tenho as características genéticas que captem os sentidos mediúnicos. E se tiver, serei desenvolvido por profundos estudiosos do assunto que serão os professores das escolas de medicina do futuro. Então eu acho que nessa missão eu tenho que começar pelo exemplo do Criador. Vamos criar um oceano. Começamos pela gota d'água. Vamos criar um universo inteiro. Comecemos pelo átomo. vamos permear esse universo inteiro com alguma forma de energia. Vamos começar por uma fórmula bem simples. E igual a mc ao quadrado. Faça-se a luz. Comecemos pelo fóton. Vamos mudar o roteiro de uma humanidade inteira. Vamos deixar que uma criança nasça numa estrebaria. Eu acho que é por aí que eu tenho que começar, que eu tenho a imortalidade à minha frente. Que Frei Luiz abençoe a todos que estão aqui, às suas sagradas famílias, aos seus lares, aos seus ambientes de trabalho. E que essas energias sublimes criadas nessa psicosfera tão elevada alcancem também aqueles que, de alguma forma, se considerem nossos inimigos. Muito obrigado pela atenção. Deus abençoe a todos. Chega o momento do passe. Não há manifestações. Vamos fechar os nossos olhos. Pedimos aos médiuns para tomar posições. Jesus, nosso mestre amoroso, nosso exemplo, nosso guia, aqui estamos, Senhor, para estar mais perto de Ti, para sentir as Suas mãos, para ouvir a Sua voz dentro do nosso cérebro, dentro da nossa mente, para pedir-lhe, Senhor Jesus, fala conosco agora. Diz aquilo que precisamos ouvir. Ouviremos em nossos pensamentos. Abençoa-nos agora. Graças a Deus. Jesus amado, te agradecemos por tudo que recebemos nesta tarde e noite, pelos fluidos que nos foram doados pelas mãos bondosas dos espíritos amigos que aqui estão, aliviando as nossas dores, os nossos medos, a nossa ansiedade, a nossa angústia, nos pacificando, trazendo a harmonia dos nossos pensamentos, para que possamos levar no dia a dia com segurança e discernimento as escolhas que precisamos fazer. Te agradecemos, Senhor, pelo imenso amor que nos acolhe, e te pedimos que possamos levar daqui a reflexão para as nossas decisões, para as nossas escolhas, que possamos fazer a reflexão sobre as nossas próprias vidas, sobre a nossa jornada, sobre o que buscamos, o que queremos e qual o nosso objetivo. Auxilia-nos, Senhor, a direcionar os nossos passos e retornar aos nossos lares com a certeza de que a vida continua sempre, incessantemente, e que o amor se expande ao infinito. Graças a Deus. Se alguém necessitar de atendimento fraterno, mantenha-se ao auditório. Nós iremos para a mesa de autógrafos e aquele que desejar o autógrafo em seus livros, Dr. Paulo César estará autografando agora. Auxílio para a nossa festa junina, diretamente com a Tereza, no térreo, e auxílio para o Instituto Mãos Unidas, que precisa muito da sua generosidade, diretamente na secretaria. Muita paz a todos e que Jesus nos acompanhe. Graças a Deus.